O Fábio também é um escritor que eu admiro muito pela sua forma pesada e direta com que aborda a situação que o rodeia, o que o incomoda, a cena realista, a cena fodida, usando uma escrita simples, mas transparente, uma escrita direta que te esbofeteia, que te espanca, que te abre a cabeça ao meio, que te põe a pensar. É esse tipo de leitura, é esse tipo de escrita que eu gosto de ler, escrever e que gosto. Tem que ser explícita, tem que ser direta, tem que ser violenta, agressiva, fodida. Acima de tudo, tem que ser pessoal, tem que ser uma coisa. É como fazer noise, tem que ser uma cena tua, não podes estar a escrever com o intuito de ir agradar a este ou aquele, ou só para a editora te poder publicar o livro. Não, man, e para isso é que nós também existimos com a Cadaver e com nós a biblioteca e vocês com a editora na mão, para publicar estas pessoas que têm dificuldade em publicar as coisas por outros lados, porque simplesmente são censurados ou barrados ou discriminados ou postos de parte, e nós estamos cá para apoiar esse tipo de escrita e esse tipo de iniciativas, porque são pessoas como nós, são pessoas que não têm medo de meter a boca no trombone, o pé na ferida, o martelo nos olhos e a faca nos ouvidos. Isto é esfaquear a humanidade por palavras. Isto escreves um poema e esventras, é como estares a esventrar alguém. Isto não há cá a pedir com licença para escrever. É o que sentes, é meter a raiva no papel por palavras, é pegar num guardanapo e escrever o que estás a pensar agora. Eu às vezes acordo e tenho que escrever aquilo que estou a pensar no momento, porque senão, se guardo a cena para o dia a seguir, já não vai sair aquela cena fodida e aquela. Tem que ser naquela hora, estás a entender? E é isso que faz a diferença. Agora, quando as pessoas se preocupam muito com o que é que os outros vão pensar com aquilo que tu escreves, com aquilo que tu dizes, com aquilo que tu pensas, aí perdes a identidade, perdes por completa a tua identificação, a tua identidade, a tua personalidade. Acabas por te vender e chegas a um ponto que já nem sabes quem és. E a nós isso não nos acontece porque nós não estamos à venda, nós não nos vendemos, não temos medo, não temos complexos de expor aquilo. Até pode ser uma merda, mas não temos complexos nenhuns de chegar ali, olha, está aqui, gostas, gostas, não gostas, olha, usa como papel higiênico quando fores cagar, vai-te foder, man.